Pode falar de toda vez que eu já pensei em parar, só porque depois me falava que eu não ia chegar. Lembro também que vários colou pra desmotivar. Foi minha fé no Criador que me fez caminhar. Hoje eu falei com o Pai nas orações, pedi pra Ele atender todos os perdão, pedi pra que eu não sofra de ilusão e que encha de amor meu coração. Hoje eu lembrei dos meus parceiros que não estão.